alguém vem cá buscar o rapaz aqui, ó. Ô, Borgir, já pode vir buscar minha moto aqui. Ô, Borgir, você vira, você que chamou? Ela não chamou, tá acima da raiz lá dali, ó. Ai. É, ó. Darli, coisou aí, Darli? Eu falo assim, se você vier aqui, ó. E pular lá, ó. Tira só isso aqui. Ô, Darli, coisou? Coisou? Nossa, é bom demais ficar sem andar, bicho. É aqui, Zé Jogo, pra você sentir como é que é a ferramenta? Andei de 450 há muito tempo, 3 anos. 4 marchas, tirei até o pedalzinho, só andava de segunda. Cadê o plonzeiro? Tá lá. Acabou? Que dia que você vai vir nela? Eu quero que você venha nela. Já vim nela já. Como é que é? Não escutei? Pra mim isso aí? Você falou pro Zé Jogo? Não, pro tal de Pedro. Pra tirar essas montanhas da frente aí, nem. Ô, vocês vão ficar cortando os trem pegar lá onde tudo? nós desce, Thiago. Na onde? Lá no meio, hein? Eu vou lá, ué. Ué, vai lá, então. Vocês vão ficar cortando os matos aí Cala a tudo? boca, cala a boca. Deixa eu cala a passar aí que eu vou lá boca, subir lá no meio vai lá. volta lá embaixo. Já tá onde? Por baixo aqui. Né? É, para de reclamar que aqui é pra onde? Não, arrancou tudo, aí não tem árvore mais não. Pode ir embora. Tirou de cuidar tudo. Aí a gente passa, vocês vão falar porque cortou a raiz. Não, depois eu ajudo daí. Peraí, mas deixa eu tirar a minha primeiro. Vai lá. Pode ir lá que eu vou tirar. Então, se for pro negócio de embalado, você tira essas motos da frente pra mim não. Uma zica, né? Como é que é? Tem que acelerar ou tem que embalar? Pode ir? Ô, licença. Vai, Tim, sua moto ligada, realmente? Eu acho não. Vai, Tim, Agora- tem que acelerar ou tem que embalar? Vai lá, acelerar. Ué, peraí, ó. Só que você sai daí, se vocês conseguirem virar pra esquerda aqui, ó. Aí dá pra... Balado. Pode ir? Então tira o daí. Gente, vamos almoçar? Não aguentou, vamos não, hein? Zé Jogo fez um barulho no mato aí, o que é isso? É onça? Olha lá o meu povo, fazendo buraco. Você tá vendo? O calor da moto dele tá vindo aqui. Agora imagina essa bigorna sua aí. Cara, ela esquenta. Puta que pariu, não. Você funciona isso aí bem vaporzão quente aqui. Tem que ver as pernas. Tá, pô. Como é que fica? Quanto, cara, quanto? Isso, vai, tinha rasgado! Quase. Vai pegar aí, ó. Peraí, que eu vou ir. É, tem ali, eu tô começando a ficar com medo já. Mas enquanto a gente não vê o lugar. Terra solta. Será que tem alguma coisa que garra aí? Vai direito, aqui, esquerda. Você ficar aqui? Lá tem uma capa feia, lá. Se você quiser riscar, talvez já tampou. Vamos ver. Tampou com o quê? Quem que tampou? Seu cu. Não vai cá também não, talvez? Não. Você vai andando assim, chegar lá, você vai ver o rumo da minha moto. Na dúvida você galera. Vai não, eu vou botar.
acho Ó. ainda é de boa, filho. Difícil vai ser, né? Ó. Ó, segura! Segura! Você passa ali do lado do porco. Ô, chifrudo. Eu não sou não, é o Pedro. Uai, gente, o que vocês não sabem que eu não tô sabendo? Me contaram. Pode ir lá. Mas vai descer pra cá, ó. Não é descida não, é subida. Descida? Direto, ainda não vale, Onde não. você vai descer? Pode passar aí que você vai. É aqui é embaixo. Pau na cabeça aí também. Boa. Aí não, é ruim aí. Olha lá. Família. Pode ir! Mas parece que é ruim pegar, você viu? Engatada, né? Ah, já tá. Tá engatada. Não, mas mesmo se lavada, né? A moto era bom fazer uma limpeza no rio, porque as freio. Ela é injetada, aquela lá? Hã? Ela é carburada, né? Ela é injetada? É, Ah, do seu irmão? não, do meu irmão. Não é do seu irmão que tá essa ligação, não é? É, ela é muito pegada. Eu tô com o aparelhinho de calibrar o Depois mexe TSP lá. lá, vê lá. Não é só coloque dentro. Então. Falar pro Darley limpar o bico dela também, limpar o TBI. Pra que inventar isso aqui? Pode ir! Eu vou te falar, viu, Thiago? Oi! Mas tá dando um show, menina. O que eu vou te falar, viu? E eu não tô filmando, vai lá pra perto lá, filho. Você tem que andar na frente, ô viado. Que jeito. Uai, que aí chega ali e filma todo mundo. Chega lá no sul. Uai, mas se você tá na frente, você vai subir. Aí, viu? Ela não é muito pegada. Ai! Para. Mais buraco aí que tem aí. Vou pôr a bunda dela por cima. Pera aí. Pode ir! Ô, vai lá por fora lá. Sem esse desvio, passa lá por fora, vamos. Mas agora como é que volta? Lá, ó, embaixo ali, ó. Ué, mas como é que eu vou Passa fazer? reto ali, isso, ó. Hã? Ali, o desvio é ali, ó, Pedro. É aí Reto que ali. entra, moço. Hã? É aí que entra, ó. Não, só você quis ali embaixo sai também. Ele não sai não. Já tá virando. Pode ir? Pode não. Pode sim. Seu irmão tá no meio do caminho. Ele não chega aí, não. Tira essa imundícia daí. Vai pra esquerda, vai. Não, eu não vou de esquerda que nem esquerda, não. Aí vai pegar embaixo. Pode ir? Pode. Pode ou não? Pode.
Se vocês quiserem almoçar, nós voltar. Né, Zé João? Uhum. Ó, o Zé João falou. Vai, Tim, fala que eu vou embora. Eu tô doente! Vou comprar uma 450. 150 cavalos. Você aumentou 104. Né, Zé Jogo? Zé Jogo tá num desânimo, olha pra você ver. Zé Jogo quer ir embora, ó. Daí, tem jeito de tirar esse flight disso aí? Não vou ficar esperando vocês mais não, pelo amor de Deus. Vamos ver, gente, vamos ver. Não, vai ter que ser trazido os meninos mesmo, carvão, nariz. Oh. Aí, já tinha ido embora.
você, ué.
retardar que ela não passinha. Senta bem atrás aí, deixa ela um giro bom e vai na embreagem. Você entra sozinho aqui? Pra cima desliga. Tem alguém agarrado lá? Até ela desligar. Tem alguém agarrado? Não dá pra chegar na sombra lá não? Darlene, dá pra ir pra frente um pouquinho não? É o balão. Sai do solo. Do solo. Tá no solo. Esse mato aqui tem cobra, gente. Bem com você. Vai, trocou de motoca? Ah, fazer um catiro aqui. É drive? Quem botou o que aí? Moto zero dessa ferrinha aqui. Vou usar pelo menos uns 13, né? Desvalorizando meus trenzinhos. Moto tem medo de tiro no radiador. Foda, né? Água de represa, pH alto. Todo braçaria tudo mundo. Será que é um tamanho só um? Mais ou menos. Vou ter que mostrar? Lá tem aquela raiz com pivôzinho lá. Tem aqui atrás. Então tem que passar reto, o Roberto parou. Não, o Roberto parou e ele veio e parou bem atrás. Aí não tem jeito. Tem que vai aí, Tobogê? Dois tempos nessa Solta hora ela! aí é triste, né? Hã? Dois tempos nessa hora é triste. Tá a mão aí? Vai que você for no canto aqui, você faz igual o Davi, né? O Davi passou de ficar assim. Não, é. Mas Viana é só seco aí. É. Não, Não, ele abriu. lá, no direito. Se você quiser assim, Ali você não vira. não dá Não, pra- então não, ele vai abrir aqui, mas eu faço ele subir no canto. Dois tempos nessa hora ali, o cara forte. Ali agora é. Que não sofreu a trilha inteira, sofre agora. Eu prefiro virar ela, dar uma cambota nela e passar ela pra frente. Porque Você freia, não para. Você sorte de embrear, já